Policiais militares prenderam em Governador Valadares o trio suspeito de assaltar um sítio na zona rural de Conselheiro Pena. Opa! Aí, ó. Três homens de 22, 27 e 34 anos se passaram por policiais. A gente contou esse caso aqui, né? É, a gente falou disso aqui. Foi na última quinta que falamos? Foi na última quinta que a gente contou sobre esse caso aqui, né? Aqui na TV Leste. A Polícia Militar conseguiu recuperar parte dos objetos roubados. A reportagem tá aí, pode balançar. Militares realizavam patrulhamento durante a Operação Bravo Torres quando foram informados que os suspeitos de roubo a uma casa em Conselheiro Pena estavam em Governador Valadares. A Polícia Militar, tão logo tomou conhecimento dessa ocorrência, começou a diligenciar, rastreando esses autores, e eles foram localizados na cidade de Governador Valadares, no bairro Carapina, em uma residência. Essa residência foi cercada e abordada. Eles tentaram evadir pulando muros. Mesmo assim, nós conseguimos, com os nossos militares, fazer a abordagem e a prisão desses autores. São três autores maiores. Eles reconhecem e assumem a autoria do roubo nessa residência em Conselheiro Pena. O crime aconteceu na madrugada da última quinta-feira na zona rural de Conselheiro Pena. De acordo com o boletim de ocorrência, os homens se passaram por policiais e disseram que estavam ali para o cumprimento de mandados de prisão. Uma das vítimas exigiu que eles apresentassem a ordem judicial, mas eles acabaram confessando que estavam ali para o cometimento do crime. Com o trio, a polícia apreendeu parte dos materiais roubados, como um relógio e joias. A PM também recolheu com os suspeitos uma pistola calibre 380, dois carregadores, um revólver calibre 38, 66 munições calibre 9mm, uma calça de fardamento militar, câmeras de monitoramento e drogas. O subcomandante do 6º Batalhão da Polícia Militar explica que um dos presos conhecia o imóvel assaltado. Eles tinham informação privilegiada a respeito do que tinha dentro da residência. Um dos autores conhecia a vítima, o dono da casa, e eles, como eu disse, de madrugada, eles invadem essa residência na cidade de Conselheiro Pena e anunciam o assalto usando arma de fogo, rendem a família. Estava o dono da casa, a esposa dormindo, tinha mais pessoas na casa, eles rendem toda a família. Ainda conforme o relatório policial, as vítimas tiveram R$ 900 em dinheiro, um drone e quatro celulares roubados. Mas durante os trabalhos, a Polícia Militar localizou três dos aparelhos jogados às margens da BR-259. A caminhonete roubada pelos criminosos foi incendiada na MGC 458 após eles deixarem a residência. O trio foi preso como resultado de denúncias anônimas. A polícia reforça a importância da população utilizar os canais para denúncia. Importante que a população nos acione tendo informações através do 181 ou através do 190, e nós iremos diligenciar, trabalhar essas informações para dar mais apoio à comunidade, trazendo a sensação melhor de segurança para a comunidade. O caso foi levado para a Delegacia de Polícia Civil em Governador Valadares, onde foram tomadas as devidas providências. Nosso trabalho é para a população de bem e, graças a Deus, com muito afinco, nós conseguimos tirar esses cidadãos infratores do seio da sociedade, e esperamos agora que eles fiquem fora da sociedade por um tempo, recolhidos, presos. É, a pessoa quer praticar o mal, eu vou sair da cidade, vou praticar o mal na outra cidade, eu vou ficar impune. Não fica impune, gente. Não fica impune, não adianta. Não adianta. A polícia tá para todo lado, a polícia tem informação, tem conexão. Assim como a gente tem grupo WhatsApp, conversa com gente que tá lá no Canadá, parente no Rio de Janeiro, a polícia conversa com a polícia de todos os lugares. Acabaram de sair daqui, tá no carro tal. Tem um caminhoneiro que viu, tem um rapaz do posto que viu. Não adianta, não adianta. É, mas a pessoa quer fazer o mal, agora vai responder lá, né? É.